Meu nome é Felipe de Albuquerque. Eu, maior parte da minha carreira profissional, eu sempre exerci a profissão de como front-end. Assim, comecei como designer de interface, fui até artista plástico também. Mas desde quando entrei na área tecnológica, assim, que eu me identifiquei mais com design de interface, com front-end, tá? Esse meu primeiro slide é mais para eu poder me apresentar. E eu estou deixando meu e-mail aí, meu e-mail profissional do César. Eu sou front-end engineer do César. E se alguém quiser me procurar, alguma dúvida após a palestra, o que for assim, relacionado a desenvolvimento de software, pode entrar em contato comigo, mandar e-mail, tá? Eu coloquei aqui a marca da Faculdade Marista, do César Edu e do César Recife. Assim, eu não estou aqui hoje falando em nome deles nem nada, tá? Mas são empresas que eu gosto de lembrar porque sempre fazem parte de mim, do Marista. Eu passei muito tempo na Marista, eu fiz pós-graduação em Front-End Engineering Design lá. No César Edu também eu sou professor de lá, da pós-graduação. Eu trabalho em outras frentes lá. Eu trabalho com projetos de incentivo coreano também, que o pessoal lá, junto com a Faculdade Marista, promoveu, chamado Hanyu. E o César, né, que é a empresa que eu trabalho, que vem sempre apoiando a gente, trabalhando com inovação lá de software. Aí, o nosso amigo de palco ali começou bem animado, assim, tá? Mas espero que vocês estejam me escutando bem, assim, porque tá muito alto lá, tá? Pronto. Tem também um evento que eu faço parte chamado FIC também, que eu queria lembrar, que é o nosso amigo Eric Albuquerque, que organiza junto também, faço parte da organização. E vamos que vamos, né? Se eu esqueci de falar de alguém aí, a gente vai falando. Mas assim, só para frisar, eu não estou falando aqui em nome do César, nem nenhuma dessas instituições, tá? Eu estou falando em nome de Felipe Albuquerque e das minhas experiências profissionais, tá? Estudos e coisas que a gente vem fazendo, porque eu comecei desenvolvendo software para a web mesmo, mas de um bom tempo para cá, assim, a gente vê que a web é uma coisa que está expandindo, que o pessoal vem evoluindo agora com HTML5, CSS3, cada vez mais plataformas aceitam linguagens de desenvolvimento para web, JavaScript, CSS, HTML, entre outras, tá? Esse overview aqui é o seguinte, é meio que, assim, o tempo é curto aqui da palestra, mas eu pretendo passar muita coisa porque o assunto é enorme e tem muita coisa bacana, muito detalhe. Desenvolver para web, todo mundo sabe que não é fácil, tem muito detalhe, principalmente CSS, é muito detalhe, muita coisa, muita combinação e às vezes pouco suporte para tecnologias novas, assim, tipo, a gente sabe de browser para browser, às vezes uma versão de um browser para outra é diferente, tá? Aí nós vamos entender um pouco sobre o problema, porque, assim, pode ter alguém que esteja aqui meio perdido, assim, sem saber o real problema, assim, a necessidade de trabalhar com layouts responsivos, tá? Aí, assim, a gente vai falar do problema, vai definir o que é o web design responsivo. Nós vamos falar alguns dos muitos cenários, tá? Que são muitos, são enormes. Nós vamos falar como é que a gente projeta. Vamos falar sobre projetos que usam essa abordagem. A gente vai ver dois casos de uso, tá? E eu vou dar uma introdução rápida de CSS e HTML. Eu acho que o pessoal aqui já sabe um pouco. Eu acho que quem está aqui já vem trabalhando um pouco. Mas eu coloquei só para... Assim, vai ser uma introdução a jato. E a gente já vai começar a ver detalhes, coisa mais avançada e tal. Eu preparei um código de exemplo também para dar para vocês, para quem sair aqui da palestra cheio de ideia e tal, ou dúvida, ficar fuçando no código. É um código simples, mas eu fiz ele focado com as técnicas de desenvolvimento, tá? Aí eu vou falar também de interface fixa, fluida, não sei o quê, box model, né?
Vamos ver Media Query, que é realmente o foco da palestra da gente, vai ser Media Query, digamos assim, tá? Vai ser o grande... E vamos ver alguns exemplos pequenos sobre Media Query para Android, para iPhone e algumas quebras de interface. Aí depois eu vou explicar o que é quebra de interface, tá? Pontos de quebra e tal. E no final eu coloquei no PPT algumas coisas, algumas sugestões, algumas coisas que eu vou tentar falar aqui durante a palestra, para que sempre fique, tá, na cabeça de vocês, tá? Para quem, por exemplo, pegar esse PPT e só ler, ter alguma noção do que foi a palestra, porque realmente muita coisa não vai dar para ser falado aqui por conta do tempo, tá? E também muita coisa a gente vai especificar mais, tá? O problema é o seguinte, imagine você tá com aquele job, você trabalha em agência ou até no Instituto de Inovação, você trabalha com software lá, aí o cara chega com aquele desafio daquele projeto que vai ter que funcionar no iPhone, tem que funcionar para dispositivo Android, para tablet, para, sei lá, para PC de N resoluções, ou até mesmo para uma TV gigante, né? Por exemplo, nós temos casos de TVs enormes, eu vou mostrar, tá? Ó, esse nome, assim, Web Design Responsivo, muita gente fala na internet e tal, uma pessoa ou outra, tá? A gente tá vendo crescer, assim, como é que eu posso falar? Escutar, assim, eu tenho escutado mais frequentemente esse termo, tá? Mas esse termo é uma coisa que a gente já vem fazendo há muito tempo, tá? É uma coisa que já de um tempo a gente já vem trabalhando com isso, mas como CSS3 e tal, não sei o quê, deu uma modernizada em algumas coisas, o CSS está tendo uma valorizada maior, assim, está vindo com além dos seletores fantásticos que nós já tínhamos, está vindo coisas melhores, que são as media queries, por exemplo, tá? Eu vou explicar melhor. Aí, por exemplo, segundo a Wikipedia lá, é uma abordagem de web design para dizer que o site, sei lá, o web software, o que for, ele se redimensiona e, dependendo da resolução, se for muito pequeno, ele se adequa. Tá? Assim, é uma diferença entre a gente desenvolver um projeto elástico ou fluido, tá, com valores que não são fixos, tá, e ele ficar se ajustando e tal. Isso é um layout fluido ou líquido, mas não é um layout responsivo ainda. Tá? Por que isso? Porque o web design responsivo, assim, acima de todas as técnicas que a gente tem que usar também relacionado ao fluido, utilizar um layout fluido, a gente tem que projetar. Por que projetar? Porque em algum momento o layout quebra, em algum dispositivo aquele texto fica menor, em algum dispositivo a logo fica enorme, tá? E se a gente fizer ele fluido ou líquido e tal, ele até corresponde bem, mas o ponto de cortes existe, tá? E dependendo do projeto, o pessoal de usabilidade pode propor outras soluções de interação, tipo interação com menu. É um menu que, quando a gente diminui a resolução, ele fica um pouco diferente e tal. E, com isso, ele leva regras CSS diferentes, tá? Que eu vou especificar mais. Falando ainda sobre alguns muitos cenários, nós temos aqui o nosso querido Android. Tem que funcionar também no Linux, em todas as plataformas de Windows e nos produtos da Apple, tá? Aí, quando a gente olha assim esses dispositivos, só para a gente poder imaginar assim, o gap de resolução que é um dispositivo desse tamanho, tá? Para um tablet, por exemplo. Outra coisa que é pior ainda é essa guerra de browser, minha gente. Pelo amor de Deus, quem desenvolve com web sabe o quanto custoso é trabalhar para fazer um projeto para funcionar em todos os browsers, em todas as versões, em tudo. Acople já assim, essa pá de problema já, as questões de dispositivo, de diferença de resolução. Imagina, teu cliente,
teu gerente chega para te fazer assim, ó, teu projeto tem que funcionar num celular desse tamanhinho, no Android, e tem que funcionar numa televisão de 75 polegadas da Samsung, que saiu ontem, por exemplo. Que não saiu ontem, tá, essa televisão, mas tem pouco tempo. Mas, assim, só para a gente ver, que absurdo. E, assim, voltando assim, só um pouquinho no browser, tem umas coisas assim, que são bem absurdas, assim, tipo... às vezes, a mesma versão de um browser em um dispositivo diferente, às vezes, com o mesmo sistema operacional, ele dá problema. Uma coisa que funcionava de uma forma em uma engine, não funciona na outra. Às vezes, é a mesma engine, mas, assim, tem coisas mais avançadas que a gente vem usando. Assim, HTML5 tá aí com tudo, CSS3 e tal. Os browsers mais modernos estão facilitando mais a nossa vida, mas, mesmo assim... ainda não é 100% em tudo. Você vê que muitas coisas ainda é só rascunho, o pessoal tem esses problemas e tal. E, dessa forma, a gente encontra esse problema até da mesma, tipo, IE, a versão do IE, se você for ver de versão para IE, do Chrome, do Firefox, assim, anyway. É problema que não acaba mais, tá? Aí o cara pergunta, meu irmão... será que isso é possível? Como é que eu vou conseguir desenvolver um projeto para uma resolução deste tamanho que ele fique legal numa resolução, sei lá, nesse retroprojetor, por exemplo? Tá? Aí, assim, resposta pessoal minha, é possível sim, tá? Assim, é muito difícil, muito custoso, muito trabalhoso, é possível. E, em contrapartida, eu digo também que é impossível, porque a gente não sabe o que é que vai sair amanhã. Como, por exemplo, saiu essa televisão agora de 75 polegadas, mas amanhã pode sair algo maior, pode sair outro sistema operacional, sei lá, algum desses SO, alguma plataforma dessa pode ser meio que descontinuada e surgir uma nova que vai virar tendência de mercado e tal. A gente sabe que com tecnologia é inovação o tempo todo, né? É tipo... a gente está navegando na maré aqui, hora o vento bate aqui, é todo mundo para desenvolver em C Sharp, é todo mundo para desenvolver em JavaScript. Agora vamos aprender XAML, vamos aprender CSS. Se bem que tem algumas coisas mais consolidadas, né? Assim, por exemplo, HTML, CSS e JavaScript, por exemplo, é uma coisa que eu acredito que não vai ser descontinuada de forma alguma. Tá? Eu acho até pelas novas tendências, as coisas que... por exemplo, eu trabalho para... eu trabalho com Windows 8, tá? Há mais de um ano, assim. Eu acho que já tem um ano e meio. E, assim, quando a gente começou a trabalhar com isso, não tinha nem saído ainda, tá? Aí eu, pô, e agora? A gente vai desenvolver isso com o quê e tal? Aí chega lá, a gente tem suporte a HTML5, CSS3 e tudo que tem de melhor para a gente estudar de novo e fazer. Aí eu até hoje me divirto lá, mas também, em contrapartida, tem algumas limitações e também a gente tem projeto lá para o Windows 8 em C Sharp e uma linguagem de marcação que vale a pena eu falar aqui, que se chama XAML, que é uma linguagem para aplicações da WPF, IRT, nananã, toda essa familinha da Microsoft, tá? Aí como é que a gente vai resolver esse problema da gente, para a gente amenizar, assim, porque... só dá para a gente fazer se a gente decidir, assim, definir os nossos marcos, assim, os ranges. Tipo, eu quando começo a fazer um projeto que tem um foco em responsividade, assim, fazer um site, um projeto responsivo, a gente define primeiro um marco, assim, um target. Tipo, ah, eu vou primeiro desenvolver para 1024 por... anyway... para poder, daí em diante, fazer as outras resoluções e testar em outros dispositivos. Por quê? Porque a gente vê esse cenário, a gente pode ter, sei lá, 10 pontas de quebra ou 10 marcos. Se a gente não sai quebrando isso por parte, na hora que a gente for desenvolver, a gente for desenvolvendo tudo de uma vez só, a gente vai se perder e o risco de erro é enorme e o trabalho vai ficar, assim, uma coisa... monstruosa, porque às vezes a gente só precisa fazer pequenos ajustes em cada resolução, tá? Não é sempre que a gente muda um layout completamente, não, tá?
Mas o que caracteriza mais o web design responsível, assim, é ter uma mudança assim também, não só ele se adequar e tal. Eu vou mostrar, tá? E vou mostrar dois projetos também fantásticos. Esse slide aí é tipo o pessoal projetando, né? Esse mockup não é meu, tá? Algumas imagens também que estão aí no slide não é meu. São de pesquisas assim no Google e tal, tá? Se alguém se incomodar com as imagens aí, eu tiro, se for necessário a gente... Mas eu só queria ilustrar que a gente projeta, tá? Porque lá no César, nós temos os UX nossos lá, mas só que é tudo muito secreto lá. A gente tem política de sigilo, porque nós temos clientes, assim... Enfim, eu não posso falar, tá? Mas como eu achei isso na internet, eu acho que eu posso mostrar, tá? Mas se a pessoa, ou qualquer imagem, assim, qualquer coisa, se incomodar, eu tiro, eu dou crédito, sem problema, tá? Algumas coisas tem... Quem pegar meu slide, eu vou disponibilizar. Tem até o link direto para algumas coisas e tal, tá? Mas, ó, quando a gente projeta, é importante a gente pensar na interação que o usuário da gente vai ter com o dispositivo em si, né? Porque, vamos pensar um pouquinho, assim, a interação que o usuário tem utilizando o mouse é um pouco diferente com a utilização que o usuário tem utilizando o dedo, tá? Dependendo do dispositivo que a gente use, ou para a finalidade dele, a gente vê que tem gente que segura o tablet assim, tem gente que segura ele em modo portrait reto, tá? A gente vê, por exemplo, um tablet, por exemplo, assim, é leve, né? Não pesa. Aí, normalmente, o pessoal segura o tablet assim, portrait, tá? Eu vou, tem gente que diz assim que é retrato e paisagem, tá? Mas eu vou me referir aqui a portrait e landscape, tá bom? Entendido? Portrait em pé, landscape deitado, tá? Aí, assim, dependendo do dispositivo, tem um certo peso. Aí, por exemplo, você imagine uma criança sentada no sofá, utilizando uma ferramenta, sei lá, jogando um jogo, ou sei lá, brincando. Ela não vai aguentar ficar segurando o tablet assim. Um iPhone até consegue, tá? Eu tenho uma filha pequena que até segura. Agora, eu tenho uma menor que já o próprio iPhone é pesado. Aí ela já utiliza de outra forma. Ó, bota no colo e utiliza assim. A gente tem que pensar nesses tipos de interações. A gente tem que pensar centrado no quem vai ser o usuário, tá? Aí a pessoa lá atrás me pergunta, e a gente tem como prever tudo? Não, né? Assim, a avó do cara pode estar usando aquele software ali, pode estar usando, mas tem o público-alvo, né? Assim, tipo, a gente consegue, dependendo, partindo assim, de alguns estudos e da forma de como a gente vai desenvolver, tem como a gente identificar, assim, sei lá, isso é um chute, tá? Mas, tipo, até 80%, assim, ou, tipo, pega 80% dos problemas reais de usabilidade de um software, fazendo teste e tal, tá? E o mockup, o protótipo, é a técnica, assim, mais indicada para a gente poder estar desenvolvendo software antes de realmente ir lá e tal, porque, vou ver aqui um software qualquer real. Eu não sei nem o nome desse software direito, tá? Eu vi a imagem, achei legal. Aí eu circulei para poder explicar melhor isso que eu estou falando. Porque, por exemplo, ó, quando eu tenho uma resolução grande, o cara tem aqui um cadastro simples e tal, alguma coisa que é para ele logar, digitar alguns dados, enfim. Tem aqui uns input box aqui, tá? Aí numa tela grande, provavelmente numa TV de não sei quantas polegadas, ele vai utilizar esse tipo de layout. Mas já para um tablet... Esse layout dessa forma não vai ficar bom. Por quê? Porque ou vai dar rolagem, ou vai ficar campo quebrando, alguma coisa. Ou se juntar, vai ficar os campos muito pequenos. Aí qual foi a solução que o cara usou? Ele pegou, mudou até o background do box model dele. Porque isso aqui eu vou considerar um box model, tá? Pode ser um form, dois forms, pode ser duas div. Pode ser o que for, eu vou chamar de box model, tá? Para englobar geral. Aí o cara pegou o box model dele aqui, mudou a disposição dos elementos, mudou o tamanho até dos campos inputs, e para uma resolução menor ainda, ele verticalizou.
Eu tenho certeza que esses outros três campos que não está mostrando aqui, está aqui por baixo. Ou então ele usou alguma coisa assim para passar a lateral e tal. Depende do sistema operacional, depende de muita coisa. Por que depende do sistema operacional? Porque no Android, por exemplo, e eu acho que o pessoal, tipo esses aparelhos da Samsung e tal, muita gente usa Android. Passa as coisas horizontalmente, assim, gosta de passar até pela área de trabalho e tal. Tem aquele modelo mental, vamos dizer assim, dessa interação, tá? E já no iPhone tem também, mas normalmente é vertical, o insight é vertical, tá? Normalmente, rolagem horizontal não é bem vista, tá? Em projetos web. Assim, claro que há casos e casos, né? Mas a gente pega um layout desse aqui, por exemplo, e deixa ele fixo e tenta acessar em um dispositivo desse pequeno e não utiliza as abordagens, os métodos de web design responsivo, provavelmente você vai ganhar a rolagem horizontal, que é algo indesejado, assim, abominado por algumas pessoas e assim, enfim, né? Se for necessário, usa, né? Mas não é legal, tá? Pronto. Esses aqui são dois projetos fantásticos que eu estava vendo que utilizam dessa técnica de web design responsivo, tá? Eu vou abrir logo esse aqui, ó, para vocês verem. Esse aqui é, assim, fantástico. Deixa eu abrir um aqui. Só para a gente fazer um estudo de caso, ó. Olha como ele é. Todo feito com HTML, CSS, JavaScript, tá? Fantástico, a águiazinha passando, não sei o que, cheio de efeito, cheio de coisa bonita e tal. Aí, assim, tá, Felipe, legal, mas e a responsividade dele? Ó, por exemplo, quando eu diminui bem muito, ele entendeu que ia para uma tela menor, ele mudou completamente o menu e a disposição dos elementos dele, ó. Beleza? Tá percebendo? Claro, né? Ó. Vamos testar isso de outra forma. Eu tenho uma ferramenta aqui de desenvolvedor web. Ferramenta simples, de tipo, igual Firebug e tal. É um plugin do Mozilla. Tem outros plugins também, outros métodos para testar e para desenvolver, tá? Mas aí eu baixei esse desenvolvedor web, tá? Muito fácil de baixar e instalar isso. E eu vou colocar aqui, ó, modo de design adaptável, tá? E aqui eles têm algumas resoluções, ó. Por exemplo, eu acho que o 1320 é de um iPhone no estilo portrait, tá? Estilo portrait. Aí o cara já usou essa abordagem, ó, mudou completamente, ó. Aí se eu colocar aqui, ó, pra por exemplo, sei lá, eu quero que funcione no meu monitor, ó. O cara fez, ó. O site dele acho que deu uma quebrada aqui, ó. Ou é impressão minha? Deixa eu ver aqui, ó. Aí nesse breakpoint o cara já não tem suporte, tá? Isso é aquele negócio que eu tava dizendo pra vocês. A gente tem que dar suporte, gente. Tem que testar à vontade para poder dar o suporte, senão fica um ponto ou outro de quebra, tá? O meu exemplo que eu fiz, eu deixei acho que só um ponto de quebra, mas eu vou mostrar bem a vocês. Deixa eu... Vou tirar aqui para fazer outro teste aqui para vocês, ó. Sem o plugin. Estão percebendo o ponto de quebra, a modificação no menu? Esse site provavelmente utiliza de media queries para poder dizer quando o meu layout chegar na, sei lá,
em 320 pixels de largura, por exemplo. Quando chegar nessa resolução, eu quero que mude meu menu, eu quero que o meu conteúdo agora fique verticalizado. Eu quero que... Anyway, dá para fazer o que for, tá? Ah, esse site é fantástico, depois entrem para dar uma olhada. É um site qualquer, em inglês, eu acho que eles vendem comida e tal. Tá aqui, ó, fish and chips, é tipo um prato que nem tipo a feijoada da gente aqui e tal, esse tipo de coisa lá para os ingleses lá. Cada um tem seu gosto, né? Pronto, esse aqui é um outro site também bacana que utiliza também, ó. Quando ele vai pro iPhone também, ele verticaliza, tá? Ó, e agora vamos falar um pouco de HTML e CSS, tá? Eu tenho certeza que todo mundo que está aqui sabe já desenvolve aí. Eu só quero fazer uma enquete rapidinho assim. Quem é que conhece HTML e CSS aqui? Levanta a mão. Então, só tem, acho que, 5% só não conhece, né? É ou não é? Quem aqui trabalha desenvolvendo software todo dia? Na relação. Então, pronto. Quem aqui que já teve bronca com browser? Quem teve muito problema com browser? Valeu, galera. É isso mesmo. A pegada é essa. E, assim, os problemas sempre vão ter, até porque sempre está surgindo coisa nova e tal. Ó, eu coloquei um texto assim bem básico, porque eu parti do princípio que quem pegasse isso aqui tivesse pelo menos um guia básico assim para saber pelo menos do que a gente está falando, tá? E aí eu coloquei uma estrutura simples de um HTML simples, tá? Tem nada, tá? É só estruturas, o esqueleto, tá? Eu fiz um exemplo para poder mostrar e tal, falar sobre o código, conversar. Porque para fazer o código aqui ao vivo, ia perder muito tempo. Dá até para fazer e tal, mas aí perde tempo, pô. Se alguém quiser depois se aprofundar e tal, quiser entrar em contato comigo, qualquer coisa, eu dou aula no SESEDU. Pode procurar, sugerir curso lá de HTML5, lá que se tiver turma, assim, o pessoal deixar o nome lá, eu posso até dar outro treinamento, que inclusive... Há menos de 2 meses atrás, eu dei um treinamento lá no César sobre HTML5 e CSS3. Assim, é um treinamento um pouco longo, assim, não é tão longo, não. Eu faço 2 semanas e dá para a gente ver bem HTML5, semântica, acessibilidade. A gente fala sobre SEO, eu falo sobre microformats lá. E falo também de web design responsivo. Isso aqui é somente um pedaço pequeno, um pedaço muito importante, tá? Mas é um pedaço pequeno dos cursos que tem lá, assim... Quem trabalha com web aqui, todo mundo trabalha aqui, sabe, né? Que para aprender qualquer linguagem, qualquer coisa, em 40 minutos não dá para eu explicar o que é um HTML, o que é uma tag, chegar a explicar sobre o doctype, que é muito importante, explicar sobre técnicas de SEO e tal, não dá, tá? Por isso que o exemplo também está bem simples, tá? Está simples também, tá? O conselho que eu dou, até para aqueles que já estão há mais tempo trabalhando, os que estão começando agora, assim... Tem muito conteúdo na internet, tem muito livro bom, mas sempre lê a referência da W3C, procurar desenvolver no dos standards, tá? Sempre mantendo o padrão, tudo tem um pra quê. E se a gente trabalha com semântica e trabalha com os standards embaixo do braço, a vida fica mais bonita, digamos assim, pra gente que desenvolve software, tá? E pra quem vai dar manutenção também. CSS, todo mundo sabe, né? HTML e CSS são tipo feijão com arroz, tá, gente? É tipo, um não vive sem o outro. Eu já vi até umas camisas brincando, tipo, você é o CSS do meu HTML e tal, sabe? Tipo, eles são muito ligados. Eles são um pro outro. O CSS dá pra usar em N outras tecnologias e HTML também, várias outras tecnologias se baseiam em HTML, geram, no final do código, ele gera um HTML e tal. Muitas linguagens, muitas, tá? E o CSS é uma linguagem somente para formatar, para dar beleza, dar estrutura. Agora, com esses suportes novos, CSS 3 e tal, tem outras coisas, como animação 3D,
tem os media queries que a gente vai ver. O media query não é novo, mas esse suporte novo que está é fantástico do CSS3. Se eu não me engano, desde as primeiras versões já existia o media query, tá? Eu vou mostrar aqui, a gente vai tocando. Aí a sintaxe é bem simples, tá? Todos vocês sabem, tá? A sintaxe é essa, é tipo seletor, as chaves, a propriedade e o valor. Isso pode mudar porque a gente sabe que tem outros seletores mais poderosos, tem especificação, tem agrupamento, tem classe, tem ID, tem não sei o quê, não, tem assim, que não vai dar tempo de explicar aqui por motivos óbvios, né? Por conta do tempo, tá? Interface fixa e fluida versus fluidas, tá? Isso basicamente é assim, eu coloquei assim, basicamente é trocar valor fixo por valor relativo. Assim, tem outras coisas que envolvem, que englobam, tipo o cara quando vai fazer o layout ali, o cara pensar em uma imagem não tão cheia de degradê, de textura, não sei o quê, não que não dê para usar ou não dê para fazer, mas dá mais trabalho. E, às vezes, como é que eu posso dizer? Às vezes, uma texturinha assim, claro que para projetos impactantes, sempre vale a pena, né? Quando tem tempo também. Mas, assim, eu aconselhava não usar muito se for um projeto simples e tal, coisa que... você vê o padrão de UI do Windows 8 mesmo, atualmente... É tudo muito simples, tudo com muito, muito chapada, muito... Enfim, o menos sempre é mais, tá? Aí, basicamente, isso aí é a gente trocar, ao invés de chegar e colocar 1024 pixels, colocar, sei lá, 1000 pixels fechado lá, colocar, tipo, 90%. Tem outras unidades de medida também, como a M, não sei o quê... Tem outras coisas também que o pessoal usa de viewport e tal. Tem outras linguagens também que dão outros suportes para isso e tal. Mas, enfim, nunca deixar valor de nada fixo. Ou, pelo menos, não chaves. Tipo, valores chaves, como, por exemplo, um container, como uma logo. Tá? Às vezes, tem gente que deixa até espaçamento fixo, margem de alguma coisa dos elementos e tal. A galera quer, o pessoal quer colocar relativo e tal, assim, pode colocar. O layout vai ficar 100% fluido, mas, assim, meu conselho de profissional é a gente estar sempre utilizando o melhor de todos os mundos, tá? Nunca se pegando assim, tipo, esse cara botou aqui esse valor fixo, esse layout não é responsivo. Não é isso. Ou, tipo, não é fluido porque não é isso. É bom sempre a gente estar... Porque, por exemplo, a gente tem um... É legal assim, a gente sagregar o conteúdo em alguns momentos, em alguns locais do conteúdo, para que fique fácil a leitura, a legibilidade, para que o cara consiga compreender aquela informação e tal. Aí eu não vou dar uma margem ali com valor relativo, com porcentagem, por exemplo, porque corre o risco de o cara chegar numa resolução muito pequena e o texto ficar colado um no outro, por exemplo. Só um exemplo a grosso modo, tá? Mas, assim, desenvolver, fazer código, é como aquela receitinha de bolo da vovó, digamos assim. Cada vovó tem sua receitinha, cada um faz um reset de uma forma, cada um posiciona um layout de uma forma, cada um trabalha com nomenclatura de container, de box model, do que for, assim, de uma forma, tá? Beleza? Isso não quer dizer que o bolo de uma vovó seja mais gostoso do que o outro, tá? Às vezes até é melhor, mas... Vamos lá. Introdução à media query, tá? Media query é tipo, a gente pode especificar para que qual CSS mostrar, qual interface a gente mostrar para N dispositivos, qualquer coisa. A gente pode especificar se é para o Android, para o iOS, se é para uma resolução menor do que 320 pixels, ou se é para uma TV de não sei quantas polegadas, ou se é simplesmente para impressão. Tá? Eu coloquei aqui como é que se diz? Uma definição desse cara chamado Diego Eis. Esse cara tem um site chamado Tableless.
faz tempo que, assim, que eu às vezes entro lá e tal, leio um negócio ou outro. É legal o site dele lá. E esse nome também, Tables, é uma coisa que já tá, já tem gente que tá ultrapassado e tal. Isso é só o termo, não fica ultrapassado nunca, tá, gente? Beleza? Ó, eu coloquei no slide algumas formas assim, da gente chamar o Media Query, tá? A gente pode definir um CSS diferente. A gente pode definir um arquivo completo diferente, tá? A gente especifica aqui, ó. Todos vocês sabem que isso aqui é para chamar entre o head da página, tá? Beleza? Está ele sempre no head. JavaScript de preferência no final, mas segundo os padrões tem que ser em cima também entre o head, mas isso já é, a gente já entra em outro assunto de performance e semântica e padrões e tudo mais que nós não vamos entrar, tá? Mas aqui eu deixei em negrito algumas mídias que nós podemos chamar screen, impressora, tá? Por isso que eu digo que Media Query não é novo. Essa forma aqui, print, assim, eu posso estar dizer um ano enganado, assim, mas acho que tem mais de 6 anos que eu uso isso de print, que eles dão suporte. Tipo, para quê? É para print? É para impressora mesmo. Por exemplo, muita gente eu vejo, tipo, está estudando inglês e tal, aí vê aquela letra em inglês bacana e tal, entra no site daquele lá de letra e quer imprimir aquela letra para poder ler e praticar o inglês, né? Aí quando o cara imprime, vem muito banner, vem tipo uma letra que ia levar uma página, às vezes levam três, imprime 3 páginas de coisa com rede social, top 10, top não sei o que, nananana. Quando na realidade o pessoal poderia fazer um tratamento ali, porque o público-alvo, o usuário, o mais importante é o usuário, tá? É sempre importante a gente sempre desenvolver pensando naquele indivíduo que vai usar, tá? O usuário ali, por exemplo, eu quando vou buscar uma letra ali, eu só quero que imprime uma página o mais conciso possível, tá? Com aquela letra. Só com a letra, no máximo com a logo, a marca d'água e tal. E dá para fazer tudo isso com essa mídia aqui. É eu chegar aqui nesse CSS do print e chegar lá e escrever assim, banner, display none, pronto. Redes sociais, display none, footer, display none, e sair tirando tudo. Assim, eu estou falando um exemplo a grosso modo, tá? Mas aí vocês podem formatar, que é o ideal. É formatar tabela, formatar tudo direitinho, sair que nem uma tabela. E com a melhor legibilidade possível, tá? Ainda na introdução Media Queries, eu estou passando aqui uma listinha com todos que tem. Tem muitos, tá? Tem muitos. E a gente ainda pode agora com CSS3, tá? Não é todo browser que aceita, não, tá? Mas os browsers mais modernos, e eu aconselho a usar também, para a gente estar estimulando, a gente estar usando o CSS3, HTML5 e tal, tudinho. Eles aceitam a gente fazer, tipo, a gente diz aqui, ó, se for o tamanho mínimo, se for a largura mínima, e for um deve-se, com esse tamanho aqui, faça essa mostre dessa forma. Se for portrait, faça dessa forma, tá? Se for, dá para chamar importando também, ó. Tem gente que faz assim, dá para chamar isso no import, dá. A sintaxe é essa aqui, ó. Aí via orientação também, o iPhone aceita isso também, portrait, landscape. Eu acredito que alguns dispositivos de tablet e tal, todos eles que tenham esse tipo de comportamento de redimensionamento de tela via acelerômetro, que ele aceite esse parâmetro, que aceite isso. Era para todos funcionar, pelo menos deveriam funcionar. Tá? O browser, de alguma forma, identifica que foi rotacionado e ele faz as alterações no seu layout em real time, véio. Isso aí é algo fantástico, fazer isso com CSS, tá? Antigamente, isso a gente só conseguia fazer de forma programacional, digamos assim. Tipo, assim que a gente entra na página lá, a gente pegava o tamanho do viewbox, sei lá, dava um JavaScript, usava o JavaScript, window.width, sei lá, enfim.
joga numa variável e começa a trabalhar com isso, tá? Mas isso é muito custoso, muito trabalhoso. Agora com CSS todo mundo pode fazer, todo front-end pode entregar um layout responsivo, qualquer designer, qualquer pessoa que se interesse. E não é muito difícil, não é difícil, tá? Não é uma linguagem nova, não é nada novo, só são novas especificações. Aqui eu coloquei um link para W3C, direto para a parte lá dessa, tá? Mas se vocês forem procurar sobre Media Query, tem assim, chovendo Media Query, chove exemplos, dúvidas. Quando a gente está desenvolvendo, a gente sabe que às vezes uma div não se comporta da forma correta, decorrente a um valor herdado, não sei o quê, tem todos os detalhes. Os detalhes são muitos, tá? É, por conta do tempo, eu não vou conseguir passar tudo aqui, tá? Mas como eu falei, quem se interessar mais, entre em contato comigo. De repente a gente monta outra turma no SES Edu e a gente faz tipo uma turma de web design responsivo ou uma turma de HTML5 como uma que eu já toquei lá, a última que eu toquei, como outras que a gente vem tocando lá no SES Edu, tá? Pessoal da pós-graduação e tal. Aí aqui eu coloquei uma regra bem simples, se for Android, se você copiar e colar isso aqui e botar lá no seu código e começar a alterar aqui, ele funciona em alguns aparelhos Android, tá? Não sei porquê, mas ele precisa de ser especificado, deve-se. Tem outros dispositivos que não precisam, só quando já redimensiona lá que eu boto screen, all e tal, ele já redimensiona e já entende, tá? Que seria o melhor, né? Seria o mais proveitoso. Aí isso aí foi alguns ajustes que eu fiz para funcionar no Android, ou no iPhone agora, esse, tá? Que está no meu código, que eu vou tentar abrir aqui para mostrar para vocês e a gente brincar, tá? É, ponto de quebra. Quando a gente está redimensionando lá o layout, alguma hora quebra, tá? No começo da palestra eu falei, ó, é legal a gente desenvolve primeiro, tá? Mais fluido possível, desenvolve e começa a brincar com ele, começa a testar, fazer teste, ver onde é que ele quebra. E assim, e começar a tomar as providências, por exemplo, diminuir uma fonte, diminuir uma margem, diminuir um texto, diminuir o recuo, sei lá, tudo para a gente poder ganhar espaço, porque quando a gente vai diminuindo, a gente vai perdendo espaço. E, tipo, quando a gente for desenvolver sempre o maior possível, assim, tipo, essa TV aí de 75 polegadas, eu não sei se meu exemplo vai funcionar perfeitamente ou se vai ter algum ponto de corte, de quebra, tá? Para esse de 75 polegadas. Mas a gente pode chegar no Media Query e dizer que quando chegar na for TV, ou tipo, o screen, acho que pega também, screen 75 polegadas e tal, não sei o que, da resolução lá, ele vai funcionar. E a gente faz a correção necessária, tá? Por exemplo, a gente pode aumentar um texto, aumentar uma fonte, mudar o posicionamento, inserir firulas, tá? Porque é uma coisa que eu já ia esquecendo de dizer, quando a gente tem uma resolução menor, um déficit menor, às vezes o pessoal fica na dúvida, ah, e aquele banner precisa tirar, como é que eu faço e tal, não sei o quê, ó. Se for firula, tira. Para resolução pequena e tal, quanto menos firula, menor. Agora, quando já é para um dispositivo maior, ser utilizado com mouse e tal, que é tudo a um clique, é tudo muito, muito bom, ou um tablet legal e tal, pode deixar uma firula ou outra, um banner, sei lá, alguma coisa para vocês ganharem dinheiro, enfim, tipo, esse pay-per-click da vida, tá? E essas recomendações gerais que eu deixei aqui, algumas coisas que eu tentei não esquecer de dizer para vocês, porque o tempo é curto e o assunto é grande. Envolve um leque, assim, tipo, quando o cara diz que é médico, tem todo um leque, assim. Quando eu digo que eu sou engenheiro de software, eu tenho todo um leque, assim. Quando eu digo que eu sou designer também, eu tenho todo um leque. E o web design responsivo também é um leque do web designer, vamos definir assim, tá? Não que eu tenha a verdade absoluta das coisas, ou tudo muda, conceito muda, surgem novos conceitos, o pessoal cria um novo conceito com um nomezinho bonitinho, tá?
Mas assim, o fazer um site que se adapte, adaptativo, responsivo, fluido, não sei o quê, envolve muita coisa. Envolve padrões web, envolve pesquisa com usuário, envolve pesquisa para a gente saber como é que a pessoa vai interagir com aquilo e qual é a melhor forma de a gente apresentar o conteúdo da gente para a pessoa usar. Porque, por exemplo, quem manda... A gente tem... Assim, eu tenho outros amigos front-end também, a gente tem muita conversa assim, sobre SEO, sobre semântica, não sei o quê. Mas, assim, a gente sempre chega ao ponto que o conteúdo é o mais importante, tá? É o conteúdo é que vai dizer como é que aquele layout vai se comportar, a forma que as pessoas que vão ler aquele conteúdo vai se comportar. Porque não adianta eu ter um site responsivo e tal, que ele se adeque, mas que ele, porventura, tire um menu importante ou retire uma funcionalidade importante, tá? Por conta de restrição de tamanho ou de incompatibilidade com o browser ou por falta de performance de hardware também, porque às vezes a gente pega um celular de algum cliente, assim, como é que eu posso dizer, que não é o top de linha, o celular mais top, não é o aparelho mais top que eles têm, e às vezes os browsers ali se comportam diferente por conta do processamento, da renderização da tela dele, assim, anyway, os problemas são, assim, imensos, tá? Aí eu vou agora, o tempo é curto, acho que falta só no meu relógio falta uns 15 minutos, mas teve gente que já disse que faltou menos, tá? Tá faltando menos, mas é esse tempo que eu vou parar aqui, eu vou abrir o código que eu fiz ontem para vocês, tá? Eu fiz um código ontem que eu vou tentar disponibilizar no GitHub ou então em algum outro local qualquer para vocês poderem baixar essa apresentação também. Eu vou conversar com o pessoal aqui do Campus Party para ver onde é que eu vou poder disponibilizar para vocês e tal, para vocês baixarem e ficarem brincando com o código que eu fiz, tá? Tem um quanto tempo? 6? 13? Perfeito, vai dar para mostrar o exemplo e ainda falar mais sobre Media Query, hein, gente? O exemplo que eu coloquei aqui é o seguinte. É simples, não tem muita coisa e tem muita coisa, mas está bem bacana, tá? Pro pessoal assim, que gosta de coisa, o cara usa Dreamweaver, o cara usa aquela ferramenta, outra e tal. Eu uso Dreamweaver porque a empresa tem licença de software lá, comprou software. Entre outros, lá o pessoal que é designer tem todas aquelas suítes lá de Photoshop, toda a suíte da Adobe o pessoal tem, tá? Eu sempre utilizei software livre, sempre utilizei, antes de eu trabalhar no César, eu utilizava um chamado Pitana, que o pessoal usa agora, que a PP Accelerator comprou, e quem conhece Titânio, está tendo até uma apresentação do Titânio aqui, o pessoal do Titânio investiu lá nisso lá e está tocando projeto lá. Mas HTML, CSS, a gente faz até na mão, assim, no bloco de notas. Quando, assim, se... Quem foi meu aluno sabe como a gente escreve lá. E se alguém for lá participar lá de algum dos cursos do César Edu, onde eu estou lá, vai ver lá como a gente cria, que eu uso o mínimo de ferramenta possível. Eu fico matando na unha, escrevendo coisa na unha, para a gente forçar para o aluno lá falar o nome de uma tag ou lembrar alguma coisa e a aula fluir. Porque eu me desenvolvo e evoluo muito com meus alunos e eu tenho certeza que muitos deles desenvolvem e evoluem muito comigo. Que nem D2, eu me desenvolvo e evoluo. É um site bem simples, eu não formatei texto nem nada, botei uma foto de Batman, aqui umas coisas do Batman e tal, porque eu gosto também de quadrinhos, eu tenho um lado de designer forte assim e tal, eu leio muito quadrinho, eu gosto muito de arte e tal, e eu acho o Batman legal, e só para não botar imagem de ninguém aqui, nem do César, nem vincular nada a nenhuma empresa, porque, como eu falei inicialmente, eu estou falando aqui em meu nome, tá? Vamos lá, mais um pouquinho. Meu site aqui está funcionando bonitinho, as imagens, percebam aqui esse título e percebam também o menu que eu fiz aqui, um menuzinho, e essa imagem do conteúdo.
Era para ser porque a minha resolução aqui tá pequena do meu computador, mas aí tá enorme para vocês verem, ó. Vai dar para vocês verem legal, ó. Observem que eu utilizei valores relativos aqui. Eu vou encostar aqui o microfone para poder mostrar um pouco o código para a gente ver e conversar, tá? Alô? Se vocês perceberem, vocês vão notar alguns pontos de corte aqui, ó. Ó, nesse primeiro ponto, meu layout quebrava. Aí, como o meu layout quebrava, o que foi que eu fiz, assim? É só um exemplo, tá? Isso é só... Aí eu modifiquei a posição do título, tá? Coloquei já ele em outra posição no layout. O meu layout, ele é flexível também. As divs se esticam, encolhem, não sei o que, muda. Mas... como eu venho falando, né? Sempre é um ponto de corte. Esse meu primeiro ponto de corte aqui seria quando o texto... tem mais perto, obrigado. Quando o texto ia encostar aqui e começar a ficar por cima da imagem. Essa imagem eu coloquei como se fosse a logo, vamos digamos assim, tá? Aí faz de conta que o título vai ficar por cima da logo. Aí, porque a resolução é pequena, é um tablet e tal, mas eu não quero tirar o título, tá? Aí eu desci o título, ó, já não ficou na cara do personagem e tal. Aí eu vou baixando aqui, ó. Provavelmente o próximo ponto de corte, ó. Observem que a imagem de baixo está, como já é maior do que a resolução, a imagem de baixo também, ó, flexível. Tá vendo que ela está aumentando e diminuindo proporcionalmente? Beleza? Aí aqui, ó, velho, aqui já está bem pequeno e tal. Provavelmente vários tablets vão ver dessa forma. E quando vai chegando aqui, ó, reduzindo, o menu ia quebrar em algum momento aqui, ó. Ó, já diminuiu mais, ó. A imagem de cima da logo começou a diminuir também, ó. Tá? Eu até agora tô só usando, não usei media query ainda nessa imagem não, tá? Ó, na verdade essa imagem eu não usei nenhuma media query, eu deixei só o valor relativo, velho. Em porcentagem mesmo, tá? Tem gente que usa aqueles valores em EM e tal, é muito, muito comum a gente ver e tal, que é um valor que é baseado no tamanho da fonte, não sei o quê, nananã. Mas eu não trabalho muito com isso. E quando a resolução fica muito pequena, assim, que o menu já dava para ficar pequeno, aí o que é que eu fiz? Eu mudei, eu verticalizei o menu, coloquei umas linhazinhas assim para separar o menu, para a gente saber que é o menu e tal, para o pessoal já utilizar de outra forma. Tem gente que pega essa modificação do menu aqui, e bota imagenzinha pequena com a linhazinha assim. E escreve do lado assim, ó. Menu. Tá? Isso é visto também como é que eu posso fazer? Em frameworks. Tipo, o Bootstrap também usa isso. Tem opções de responsividade, assim. Eles trabalham com essa abordagem. Nós temos também, para quem usa o WordPress, tem várias soluções lá responsivas e tal. Tipo, Tem um que é web responsive, não sei o que, um tema lá e tal. Eu não sei nem se é pago nem nada, tá? Mas, assim, eu acho que a gente não precisa, tá? Tá comprando essas coisas que a gente consegue fazer na mão facilmente, tá? Eu acho que, assim, eu sou a favor a gente ter uma web única, a gente ter padrões, a gente utilizar alguns frameworks que vá facilitar, onde a comunidade seja grande, que várias pessoas... contribuam e vai incrementando ali o código e tal, fazendo com aquilo ali, que aquilo ali vire um projeto, tá? Mas aquilo ali são pessoas normais, somos nós, tá? Que fazemos um código e disponibilizamos para alguém evoluir. Tipo, o Pablo passa um dia trabalhando ali em um código. Aí toca a bola para mim, Felipe, desenvolve mais isso que eu parei daqui e tal, não sei o quê. Isso é o máximo, pô. E a gente vai evoluindo. Esse exemplo aqui é de vocês, tá? Eu dediquei algumas horas de trabalho meu para fazer isso brincando, tá? É seu, é de vocês, de qualquer pessoa, tá? Assim, é só legal sempre lembrar de mim, dizer assim, ó, Felipe é legal e tal,
começou o projeto aqui e tal, não sei o quê. Mas aí podem pegar, modificar, ver os exemplos, testar no Android, testar navegar pelo browser do iPhone, navegar no browser nativo do Android, navegar em outros browsers no Android, porque tem diferença, às vezes, do browser nativo para os demais browsers. Só tem, na verdade, é o que mais tem, tá? Mas, assim, a maioria dessas técnicas de media query, elas são feitas para funcionar em browsers mais novos. Assim, tem retrocompatibilidade, mas para a gente utilizar retrocompatibilidade, a gente tem que usar outras técnicas, às vezes tem que usar até JavaScript, às vezes a gente tem que fazer alguns workaround, que, tipo, traduzindo gambiarra, tá? Só brincadeira, tá? Mas a gente que trabalha com web, que já está trabalhando com software, sabe o quanto custoso é fazer, tá? Mas não é impossível, é até divertido, tá? Ó, vou mostrar um pouco do código agora. Ok. 5 minutes. Em 5 minutos dá para fazer até um suco aqui para a gente tomar, comer alguma coisa, conversar. É, não é brincadeira. 5 minutos é muito pouco, tá? Mas, ó, eu deixei aqui o meu HTML bem simples e limpo. Tentei seguir alguns padrões. Eu tentei fazer, assim, utilizando algumas coisas de HTML5 e tal. Não coloquei aquele doctype enorme e tal. Enfim, até porque eu estou trabalhando também com CSS3. E é só um exemplo, tá? Beleza? Aí tem um containerzinho aqui simples. Tem tudinho, tem a logo lá, ó. Tem um menu. Tá super simples a estrutura, tá? Tem um detalhe que eu não mostrei no meu exercício, que, tipo, vai chegar um momento que a gente não vai conseguir mais dar suporte. Tem um momento que a resolução é tão pequena, porque tem uns caras que são chatos, sabe? Assim, mas com alma de teste e tal. Não que os testes sejam chatos, é super importante, tá? Mas, assim, eu mesmo não sou tester, mas às vezes eu sou chato. Quando eu vejo que o cara usou, eu vou até o fim, velho. Eu vou até o fim, assim, para ver onde ele quebra. Mas aí, como chega a gente pode definir isso. Tipo, quando chegou no final, não dá, não tem como dar suporte mais, tá? Aí eu posso colocar assim, sorry e tal. Isso, assim, na realidade, a gente não precisa fazer isso, tá? Eu acho legal só para a gente não mostrar um layout quebrado. Layout quebrado nunca, tá? Eu sou a favor de sempre, onde a gente puder melhorar e não deixar quebrado, assim, sempre, assim, porque até um erro de português, o que for, assim, uma letra maiúscula, outra minúscula, assim, sempre dá o ar de falta de profissionalismo, às vezes, no trabalho, tá? Aí isso aqui é só brincadeira, eu botei o Batman e tal, não sei o quê, porque como o evento é um evento para pessoas mais geeks, digamos assim, tal, gosto de quadrinho, eu também gosto, aí, só para descontrair, tá? E vocês podem fazer isso quando chegar na assim, eu não dou mais suporte a essa resolução. Pronto, acabou-se, tá? E na resolução maior, beleza? Tudo certo, bonito, funcionando, ó. Pronto. Aí deixa eu mostrar agora o CSS bem rápido. Ó, CSS é o seguinte, muita gente fez o lance do bolo, né? Cada um faz de um jeito, tem gente que fala uma coisa, a gente fala outra, tá? Mas eu sempre gosto de escrever CSS assim, tudo com shortcut, digamos assim, escrever sempre ele minimizado, e eu gosto de escrever sempre numa linha só, sem espaço, porque otimiza. Agora, em contrapartida, fica ruim para o pessoal que vai dar manutenção. É por isso que é legal fazer assim, dando quebrando, deixando indentado, bonitinho e tal. Eu usei aqui até outras formas de indentação também, porque eu já vi em outros padrões de projeto e tal. Algumas pessoas que usam, porque, tipo, eles esquecem um pouco, às vezes a performance sempre é importante, tá? Mas quando não é uma performance muito significativa, o pessoal prefere dar valor à manutenção, tá? O reset aí é bem simples também, eu não uso aquele reset enorme. Você vê aqui, ó, as imagens eu coloquei todas com valores 100%, tá? Uma imagem ou outra, se eu quiser especificar, vocês que trabalham com CSS, sabem o que eu estou falando, pode chegar lá e botar uma classe ou dizer que ela é dentro da sei lá, dentro de um LI ou o que for e tal lá, especificar e dar as regras dela, tá?
Aí aqui é o seguinte, ó. Eu tenho aqui para essa primeira quebra de layout, ó, eu comentei, coloquei, ó, primeira quebra, segunda quebra. É exemplo para funcionar no Android. Ó, se vocês acessarem no Android, vai ver que o projetinho vai se comportar diferente, eu deveria. O iPhone também, tá? E aquela brincadeira do último suporte, ó. Beleza? A última quebra e o último suporte, eu dei lá, eu mandei todo o conteúdo sumir, só brincadeira. Vocês podem fazer o que quiser, tá? E, assim, vou acabar a palestra aqui. Quero agradecer a todos vocês aí que estão prestigiando aí, ao pessoal do Campus Party que me apoiou aqui, me convidou para estar essa iniciativa. Lembrar de Mabuse também, a ID, Kellen aí, que entrou em contato comigo, o pessoal que está aí comigo, tá? Obrigado, espero que vocês tenham gostado, tá? Meu nome é Felipe de Albuquerque, meu e-mail é fa@cesar, tá? E quem tiver dúvida, quiser conversar, quiser perguntar, eu não sei se vai ter mesa redonda ou não, mas eu vou ficar por aqui um pouquinho. E podem entrar em contato comigo, e se quiserem alguma coisa assim, educacional e tal, podem entrar em contato com o pessoal lá do César Edu e perguntar por mim, que o pessoal lá me conhece, eu sou professor de lá. E tem cursos legais lá, e a gente pode montar outras coisas também, tá? Obrigado, meu povo. Bom dia. Se tiver alguma...